5 days ago, I had my gender reassignment surgery, and I am feeling great. I just need 2 more surgeries to complete my transition, and then I'm done. Eu quero ficar sozinha e eu quero ter uma extensão minha. Então, sim, graças a Deus, com a tecnologia avançada, a medicina avançada, é possível.